o que acontece? Eu abri mão de muitas coisas para que eu tivesse esse tempo que eu precisava para poder, né, estudar. E aí você acabei ganhando também uma disciplina em relação a isso, né? Que é bem difícil, né? Então, o resultado disso, depois de uns 2 anos, foi que eu consegui sair do desconhecimento total em Fortaleza, né, para ser reconhecido em boa parte do mundo.